Depois eu preparo.
Plantinha resistente. Vai ajudar. Abaixe-se, garota, ou vai estragar a diversão. Diversão? Todos têm suas razões. Talvez você mate porque é forçada. Eu entendo. Eu tive um parceiro que chorava quando a flecha acertava o alvo. Enquanto caçávamos essa escória, os olhos dele nunca secavam. Você caça bandidos? Vive como mercenário? Me chamo Neil. Descobri que onde há conflito, há bandidos. Pegando os ossos dos inocentes, depois de quem encontrarem, depois de si mesmos. Mas pra que esperar? Você e eu podemos trabalhar juntos, matar todos. O que me diz? Eu não te conheço. E não tenho motivo pra confiar em você. Confiança é algo raro de se achar, não é? Sou apenas um viajante. Com um arco, uma preocupação pelo estado destas terras e um parceiro sumido. Você tá longe de ser apenas alguma coisa. Vou colocar de outra forma. É malfeitora? É claro que não. Então não precisa ter medo de mim. Tá bom. Alguém tem que impedi-los de ferir os outros. Nós iremos. Os impediremos de fazer qualquer coisa, exceto gritar um pouco. Você pode ir na frente. Estou ansioso para ver do que você é capaz.
você serve. Isso vai servir bem. Olhem aqui! Não se mexa! Olha só o que eu achei. Thank you.
Aí está você. Chamar os outros. A busca acabou. A luta começou. Eu vou acabar com você. Já tenho coisas demais. Eles sequestraram aqueles viajantes. Aqui! Peguem pesado! Sangue, sacrifício, instalar. O qual precisa livrar-se dos pecados do pai.
Caixa da Sombra violaram a trégua e mataram a Capitã Lance. Devíamos marchar sobre o pôr do sol imediatamente. Tá um dia lindo lá fora. Máquinas matou. Não acreditaria se não fossem meus próprios ossos.